Ramos e Edith Sanderson, uma das melhores bandas de Mato Grosso. Telefone para contato 9259-8401. Aguinaldinho Teclados e Edith Sanderson ao vivo. Não diga nunca que não gosta mais de mim. Eu te amo mesmo assim. Porque você me deu, durante o nosso amor, você foi tão amorosa. Você não percebeu que durante os braços meus, e por isso está manhosa. Não vai embora, fica aqui mais um pouquinho. Precisa de ser seus carinhos, deixa de ser caprichosa. Ai, morena, não fique aborrecida, coisinha da minha vida, a minha garota manhosa. Não vai embora, fica aqui mais um pouquinho, deixa de ser seus carinhos, deixa de ser caprichosa. Ai, morena, não fique aborrecida, coisinha da minha vida, a minha garota manhosa. Você foi tão amorosa. Você não percebeu que durante os braços meus, e por isso está manhosa. Não vai embora, fica aqui mais um pouquinho. Deixa de ser seus carinhos, deixa de ser caprichosa. Ai, morena, não fique aborrecida, coisinha da minha vida, a minha garota manhosa. Não vai embora, fica aqui mais um pouquinho. Deixa de ser seus carinhos, deixa de ser caprichosa. Ai, morena, coisinha da minha vida, coisinha da minha vida, a minha garota manhosa. Adeus, moreninha, adeus, minha mulata. Vou embora, vou pra Coné, onde está aquela ingrata?
Adeus, moreninha, adeus, minha mulata. Foi embora o Coconé, onde está aquela ingrata? Tem dia que a gente escuta coisa que a gente não quer, rugido do mosquito e o anco do jacaré. Tem dia que a gente escuta coisa que a gente não quer, rugido do mosquito e o anco do jacaré. Adeus, moreninha, adeus, minha mulata. Foi embora o Coconé, onde está aquela ingrata? Adeus, moreninha, adeus, minha mulata. Foi embora o Coconé, onde está aquela ingrata?